Estamos em direto. Estamos em direto? Sim. Ok. Olá a todos em casa. Hoje temos mais um Olá. O nosso passatempo temos estado a fazer quase todos os dias de setembro. E eu sou a Sara, alguns de vocês já me conhecem. A última vez que me viram eu estava de férias e eu continuo de férias. Eu continuo de férias, mas agora estou num sítio um bocadinho diferente. E não sei se conseguem adivinhar qual é o sítio, se calhar se mostrares aqui um bocadinho esta parte. Podem reconhecer o sítio pelos táxis, por exemplo. Pelos táxis? Sim. Sí. Ajudam? Ajudam, são muito especiais. Então, já sabem onde é que eu estou aí em casa? Olá ainda a todos! Não. Ainda não está a falar ninguém? Ninguém? É tarde, está a chover, eu sei. Mas é um dia perfeito para um olá. Exatamente, podia parecer que não, mas é o dia perfeito para um olá. Os olás mais românticos são à chuva. Sobretudo porque Sara hoje encontrou um helado que hacía tempo que não estava a encontrar. É verdade. E encontrei e fiquei muito contente. Então, ainda ninguém sabe? Não onde fazem é que estamos? Ideia onde é que nós estamos. Não, não é fácil. Assim, não é fácil, não é? Esta não é fácil. Não é das mais características deste sítio. Eu posso dizer que estou no mesmo país que estava antes. Estávamos perto também. Estava mais perto? Estávamos mais perto. De quê? De outro dia, mas estamos mais longe de Portugal. Ah, ok. Um bocadinho nada. É. Mas continuamos no mesmo país. Uma cidade diferente. Uma cidade muito bonita. Provavelmente muitas pessoas de Portugal já cá vieram, porque certeza lá está, que sim. É uma cidade bonita e é uma cidade que não está assim tão longe do nosso país. E então, eu quero saber, aí em casa, quem é que gosta de comer gelados em dias de chuva? Talvez não na rua, mas eu tenho que estar na rua, porque para alguém me encontrar tem que vir ter comigo, não vou estar em casa. Eu sempre gosto de comer gelados. Tu gostas? Sempre, sempre, sempre. Llueva, nieva, com sol. Ainda bem. Sim. Nós por acaso já tínhamos visto com o Camilo, inclusive, é que a maior parte do consumo de gelados é feito em países frios. Porquê? Porque não há questão da sazonalidade, não é? Exatamente. E eles gostam quentinhos em casa, a comer gelados. Pois. É sempre bom. Imagina. Que pista? Podíamos dar alguma pista mais de onde é que estamos? Não sei. Não sabes ainda? Não sei se quer dar uma pista. Que pista é que tu achas que é a melhor pista? A melhor pista? Estamos perto do mar, mas também é uma grande cidade. Ok. E estamos perto do mar, que é diferente do mar que banha Portugal. É? Estão a ouvir? Estão a ouvir todo o mundo? Estão a ouvir aí em casa? É. Ouve-se? Não sei. Se querem fazer comentários, estão a ouvir. Como a qualquer altura do ano. O quê? Maria Rosa diz que ela come em qualquer altura do ano. Em qualquer altura? Qualquer altura. A Maria é como eu também como em qualquer altura. Ainda por cima sou gulosa. E então, não há propriamente sazonalidade para eu comer gelados. Ok. Opa, bueno, justo está a passar um autocarro. Que acho que. Foi descoberto. Sim, sí, fomos descobertos um bocadinho. Pronto. Mas vê-se? Sim, sim, sim. Vemos todo. Maria Ramos, justo agora acertou. Estamos em Barcelona, Hugo. Estamos em Barcelona, Maria. Boa. Pronto, então acho que podemos ir a pesquisar alguém para fazer um olá com ele, não é? Não, eu agora quero saber quem é que está em Barcelona. Exatamente, quem alguém em Barcelona. Estão a ver quem é que está em Barcelona. Podemos continuar mais um pouquinho. José Paulos Cruz está em Barcelona. A sério? Onde? Está. Onde que está José Paulos? Qual é o nome? José Paulos Cruz. José. José, onde é que José. Está? Está aqui, em Barcelona, perto do centro, perto na Diagonal, nas Ramblas, no bairro Gótico. Agora nós estamos em Córcega com Conta Borrell. Estamos, é. Estamos em... Estás a dizer onde é que nós estamos? Não, não, estamos perto. Ah, ok. De um monumento. Ah, ok. Não. Monumento de Conta Borrell. Ok, ok. Isso é para que lado? Bali? Bali? É, eu estou ali. Ah, estamos muito perto então. Estamos muito, muito perto. O meu parceiro acabou de desvendar exatamente o sítio onde sim. Nós estamos. Acho que sim, só um bocadinho. José, é assim, se está em Barcelona,
E já sabe onde é que nós estamos? Ah, não, José está em Lisboa. Está em Lisboa. Então. Foi o meu erro. Desistiu. Porquê? Por causa da chuva? Da lluvia. Como é que está em Lisboa o tempo? Eu já tenho saudades de Lisboa, confesso. Sim. Em Lisboa está calor? Está sol? Como está em Lisboa? Está sol? Ou está acho que vai assim, estar sol, igual? Certeza. Aqui está um frio horrível. Não sei, é muito estranho. Normalmente chuva tanto frio. Aqui está um bocadinho frio. É, pois é. Mas pronto, os lados sabem bem à mesma. Então, se ninguém está aqui em Barcelona, não há ninguém, não é? Bem, se não está cá ninguém, eu acho que vamos nós ter que encontrar alguém para partilhar um gelado connosco. Não é? Pois. Não está aqui ninguém mesmo. Ninguém. Opa. Onde é que nos estão a ver então? Ah, se não está cá ninguém em Barcelona. Ana Cabral diz que em Lisboa está porreiro. Oh, que sorte! Pois. E diz também que os espanhóis não sabem guardar secretos. É assim. Pois. E são exagerados, é. Não é? Somos exageram muito. Em tudo o que dizem. Eu nunca exagero. nunca. É verdade, eles têm muitos defeitos. Muitos. É. Os portugueses são muito melhores. Sim. São mais engraçados, não é? Então, já sabem onde é que nós estamos? Sim, estamos em Barcelona. Continuamos à espera que alguém venha cá ter connosco e nos diga um olá. Porque, como eu já disse, os olás nos dias de chuva são muito especiais. É verdade. Não vai dizer olá? Não vai dizer olá. Não vai dizer olá. Não, ela olá, não. quase. Ela não dá. Então vamos a procurar alguém. Se não vai vir ninguém. Alguém. Sim. Olá. Seis pessoas aqui são um bocado como o tempo hoje. Pois. São um bocadinho mais frias. Vamos continuar a tentar. Sim. Um rapaz aqui. Olá. Não, é tambo, também não. Não, estamos a ter sorte nenhuma. Vamos ver se há mais. Rui Capello diz que podíamos ficar as coordenadas. As coordenadas? As coordenadas de onde estamos. Mas, Rui, estás por aqui perto? Luís, estás por aqui? Rui? Será que está? Só ficamos a esperar um segundo. Uhum. Porque olha, este lado está um espetáculo. E hoje, como está frio, eu estou. Acredito que o gelado não vai cair. Como da última vez em Tarragona, que os lados caíram todos no chão. Hoje não caiu. Olá, Buenas. Ah, disse olá. Diz olá, quase okay. Isso. Só que não consegui. Então, este rapaz está a mirar. Boa tarde. Olá. Como te chamas? Yo, Iñaki. ¿Quieres salir en un vídeo para Frigo? Frigo, hola, en España. Ah, en Portugal. Yo soy hola, portuguesa. Hola. Portugal, Cristiano Ronaldo. Messi melhor? Não é? Não. Ronaldo. Em casa, o que é que acham? Cristiano Ronaldo? Okay, acho certeza que vão achar que Ronaldo melhor, não é? Não sei, não faço ideia. Ah, então, Iñaki, ok. Qual é o teu lado preferido? Tu helado preferido? Tu lado favorito? El calipo. El calipo. Calipo. Vale. De que sabor calipo? De limón. ¿Limón? Limón, sí. Limón, perfecto. Bueno, nosotros no tenemos un calipo. No, porque... Bueno, la verdad es que no estamos en un restaurante. Sí. Pero hemos conseguido unos calipos. Hay unos calipos, unos... Más unos solas. Pues. Y esperemos que te guste este. Gracias, sí. ¿Te gusta? Sí. Entonces, esto es para ti, pero nos tienes que decir... un hola improbable que es la última vez que dijiste hola a una persona que hacía mucho tiempo que no veías. La última vez a mi abuela, probablemente. ¿Tu abuela? A mi abuela, mejor. Tu abuela. Pero la encontraste en la rua? ¿Cómo es que...? ¿La encontraste en la calle? Creo que sí, porque no me la esperaba encontrar en un sitio que todavía me la encontré. No estabas haciendo nada de mal, ¿verdad? No. Seguro que no. Pero bueno. Entonces, solo la última pregunta, ¿cómo sería tu helado ideal? Mi helado ideal, en la playa, o... sí, en la playa con mucho calor. Bueno, en la playa, sí. La situación. Con lluvia, ¿no? Sí, con lluvia en la playa.
Bueno, con Luis, lluvia, sí, en casa. Sí. Luis Miguel dice que a vuelo a Cristiano Ronaldo es mejor, solo falta saber si a fugir a los impuestos también. No sé, pues. Nos necesitamos, no nos metemos. Ok, Iñaki, yo tengo una pregunta más. Ok, ¿cuál fue la última vez que has comido un helado en un día de lluvia? Pues probablemente... Ayer. Ay, no. Antes de ayer. No, es que no sé si llovió. No sabes si llovió, pero comió helado. Sí. Bueno, pues disfruta del helado. Gracias. Vale. Venga. Adiós, Portugal. Adiós. Solo está a llover muito, não é? Está a chover bocadinho. Então, o que vamos fazer? Não, eu quero só agradecer a toda a gente em casa. Muito obrigado a todo mundo. Obrigada a toda a gente por nos verem, por conseguirem perceber o espanhol, porque eles não falam nada de português. Não. Não, nada. E eu estou a levar cá água, portanto, assim me despeço. Olá, amanhã, talvez não, mas no outro dia. Adeus. Olá.